Então, olha só. Eu tava aqui pensando. Você não acha esse lance de motel uma coisa meio sem propósito? Porque assim, sinceramente, pagar essa dinheirama toda pra fazer o que a gente faz de melhor em casa. Não que o problema seja o dinheiro. Você sabe. Você vale muito mais do que qualquer 100 reais. Mas poxa, olha só. Eu prefiro, porque é muito mais aconchegante, íntimo e tudo mais. Então a gente pode ir de boa lá pra casa. Tá bom, eu até entendo. Eu sei que eu moro com a minha mãe. Sei que você não fica tão à vontade. Mas olha só. Vai que a gente dá sorte e ela já tá até dormindo. E outra, você sabe, né? Ela é meio surda de um lado. Vai que ela deitou no travesseiro com o lado bom do ouvido. Ela não vai ouvir nada, você pode se soltar pra valer como sempre. Ah, então, quem sabe, se você preferir, porque olha só, você sabe, né? Se é minha prioridade, eu vou fazer sempre tudo que você quiser. Eu vou fazer aquilo que você decidir. A gente, tipo assim, sei lá, vai que a gente vai pra um estacionamento de supermercado. Isso sim ia ser muito bacana, você não acha? Tá bom, eu até entendo. Fazer amor no estacionamento do supermercado é um pouco perigoso. Principalmente aqui no Rio de Janeiro, né? Mas se a gente se ligar nisso, a gente nem vive. Tem que sair de casa. Poxa, amor. Você entende. Se a gente tem todas essas opções pra apimentar a nossa relação, a gente pode economizar, né? Afinal, você sabe, o mundo tá em crise. A gente vai ganhar no bolso e vai esbanjar no amor.